Essa, na realidade, é a etapa municipal, é a Conferência Municipal de Educação que antecede a etapa estadual. Então, nessa Conferência Municipal de Educação, é o momento em que nós podemos avaliar as metas do Plano Nacional de Educação. Aquilo que foi cumprido, que foi alcançado, quais os objetivos, né, e as contribuições que o município poderá estar dando para a etapa estadual. E claro, Vânia, a partir desse Plano Nacional de Educação, o município vai aderir a um plano também, junto com esse Plano Nacional de Educação? Como que funciona? O município já existe, já tem o plano dele, que é o Plano Municipal de Educação, que a gente tem que fazer a revisão dele. Então será feito a revisão do plano em 2024. Agora, esse dia de hoje começa só no período da tarde, vocês estão reunidos aí discutindo de educação do nosso município desde que horário? Essa conferência, ela aconteceu no período da manhã, nós iniciamos às 8 horas da manhã. Agora, Vânia, é sempre importante, né, quando o assunto é educação, o município de Alto Garças tem preocupação em trazer melhorias, né, nessa etapa de educação, afinal, sem educação nós não somos nada. Com certeza, a nossa preocupação é oferecer uma educação de qualidade para o nosso município. A Conferência Nacional de Educação, ela acontece tanto na esfera federal, na esfera estadual e agora no nosso espaço municipal, em que todas as discussões preliminares que fazem parte do nosso documento de referência, que a gente estudou o documento de referência, esteve nas escolas estudando essa documentação, ela culmina agora na conclusão dos trabalhos dentro do espaço escolar e ela vem para o chão do debate aqui no evento, na conclusão dos trabalhos nesse evento de hoje, que nós tivemos no período da manhã e no período da tarde, em que é trazida as contribuições da escola com relação àquela globalização de informações que havia no documento referência e aqui a gente passa a avaliar, passa a debater para constituir a etapa estadual. Então esse estudo do Plano Nacional de Educação não foi apenas no dia de hoje, então já é o que está vendo sendo estudado desde muito tempo atrás aqui no nosso município. Sim, esse documento, o texto básico que a gente chama, o texto referencial, ele foi transferido para as escolas, na verdade ele ampliaria também para a sociedade civil organizada, em que todos nós tínhamos a possibilidade de estar estudando o documento, filtrando as informações, colocando as nossas experiências para que a gente pudesse trazer aqui para a conclusão do trabalho, né? Aqui nós faríamos a conclusão e a montagem do documento que seria encaminhado para a conferência estadual. Então teremos mais uma etapa desta conferência, só que agora no âmbito estadual. Isso, teremos a conferência estadual com os delegados representantes do município de Alto Garças e após a conferência estadual nós teremos a conferência nacional, que serão os delegados escolhidos do estado do Mato Grosso para representar o estado do Mato Grosso na conferência nacional.